Olá a todas e a todos. Meu nome é Lucas Oliveira. Eu sou professor do Departamento de Sociologia da UFBA, onde eu lidero, junto com o professor Ricardo Regatieri, o recém-criado Periféricas, que é o núcleo de estudos em teorias sociais, modernidades e colonialidades. Bom, essa mesa, também intitulada Teorias Sociais, Modernidades e Colonialidades, foi constituída por seis pesquisadores vinculados ao Periféricas, tendo como objetivo, primeiro, apresentar publicamente um núcleo que foi criado em 2019 na Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFBA, e, em segundo lugar, propor um debate sobre os desafios teóricos e metodológicos do que se tem denominado hoje de críticas da colonialidade, né? Sobretudo aquelas propostas provenientes de contextos latino-americano, africano e asiático. Como vocês verão, os pesquisadores que integram essa mesa, a partir dos eixos que compõem periféricas e das suas respectivas áreas disciplinares, vão refletir sobre a pertinência de aportes críticos para pensar problemas que acometem o sul global atualmente. As falas abrangem desde epistemologias pós-coloniais, decoloniais, feministas e antirracistas, até releituras críticas da sociologia brasileira. Mas há um eixo que articula as apresentações, que é a afirmação do sul global como lugar de enunciação, né, como espaço de produção de teorias empenhadas em tensionar os resíduos do orientalismo, do colonialismo, do eurocentrismo, do racismo e do androcentrismo nas dinâmicas de produção do saber. A minha comunicação vai nesse sentido. O objetivo da minha fala, intitulada Teoria Social, Desafios epistemológicos na geopolítica do conhecimento, é refletir sobre alguns deslocamentos que marcaram e ainda marcam a teoria social nos últimos anos, né? Sobretudo a sociologia, que é a minha área de especialização. Esses deslocamentos acometeram primeiro o universo anglo-saxão indiano e depois a América Latina, quando se passou a problematizar o outro lado da modernidade, né? O lado atroz da modernidade, a partir da releitura de realidades que provaram, nas suas respectivas, digamos, formações nacionais, os fenômenos da colonização, do escravismo, do etnocídio, do epistemicídio, do sexismo, do racismo, etc. Então, são duas as minhas questões. Primeiro, como que algumas abordagens dentro da teoria social contemporânea têm tentado desconstruir a ideia de uma experiência moderna, monotópica e universal? E a segunda questão é como que essa tentativa tem alargado pouco a pouco os nossos próprios horizontes de entendimento sobre subalternidades e colonialidades, sobretudo dentro da sociologia. A gente sabe que nos cursos de ciências sociais no Brasil ainda se nota uma certa tendência à identificação da grande teoria com um conjunto de saberes, de abordagens, de técnicas, de métodos produzidos na Euroamérica. Se a gente trazer esse fato para um contexto internacional da produção do conhecimento, a gente vai perceber o que a socióloga indiana Sujata Patel chamou de divisão global do trabalho acadêmico, inscrita sob a égide de uma geopolítica científica historicamente desigual. Afinal, é do norte global que teorias com pretensões explicativas universalistas são importadas, enquanto que ao resto do mundo se concede o vulgo de teorias locais, teorias semi-autônomas, como sociologia brasileira, ou o que é pior nesse processo, pensamento social brasileiro, ou também sociologia colombiana, sociologia sul-africana, chinesa, turca, etc. Então, a cobertura analítica dessas teorias locais dificilmente consegue ultrapassar suas fronteiras regionais, e isso acirra um processo de dependência epistêmica. Isso nos leva a duas constatações e a uma tarefa. A primeira constatação é que há relações de poder enraizadas nas dinâmicas globais de produção, digamos, de saberes legítimos entre norte e sul global. E essas relações, de poder apontam para desigualdades na divisão internacional do trabalho acadêmico. Em virtude dessas duas dinâmicas, ou seja, dessas dinâmicas diferenciadas e assimétricas, a tarefa daquilo que a gente tem chamado de sociologias decoloniais é desmontar o eurocentrismo teórico e o imperialismo intelectual dos centros de produção científica, né? E assim equalizar um pouco mais as oportunidades e os espaços de produção do conhecimento.
Queria retomar dois movimentos que foram cruciais à teoria social para então refletir como que a sociologia tem enfrentado esse debate entre colonialidade e decolonialidade. Primeiro, eu preciso dizer que há duas acepções para o termo pós-colonial. A primeira é uma condição histórica, né, que remete a um período posterior aos processos de descolonização de países do chamado Terceiro Mundo, especialmente entre as décadas de 50 e 70, e foi um período marcado pelas guerras de libertação em África e Ásia, ao que se somou uma série de diásporas intelectuais, né, experiências de trânsitos entre metrópoles e colônias e a dilatação de fronteiras nacionais. E isso fez nascer uma rede de crítica bastante rica, desde as periferias do capitalismo. E isso me conduz a uma segunda acepção, do termo pós-colonial, que pode ser definido como um conjunto mesmo de contribuições teórico-metodológicas e epistemológicas que surgiram na historiografia crítica e no, nos estudos culturais, a partir da década de 70, com uma forte repercussão na Índia, nos Estados Unidos e na Inglaterra. De forma geral, o objetivo dessas abordagens foi produzir um saber desvinculado do eurocentrismo, mesmo que às vezes flertando com algumas correntes europeias, como o pós-estruturalismo e o marxismo. Os principais nomes dos estudos pós-coloniais foram Frantz Fanon, Albert Memmi, Aimé Césaire, Edward Said, Amílcar Cabral, Anita Dezé, entre outros. A esses pioneiros seguiram, a partir da década de 80, nomes como Spivak, Chatterjee, Chakrabarty, Guha, Baba, dentro de uma corrente que ficou conhecido como estudos subalternos, que depois se tornaram um importante campo de especialização acadêmica. Então, esses autores tiveram como agenda principal romper com a ideia de uma história única, né, sustentada nas metanarrativas ocidentais. Mas também estava na agenda desses teóricos superar algumas ideologias de progresso e de modernização, né, elaborando algumas críticas às matrizes de dominação colonial e ao que se costuma chamar de processos civilizatórios. No início da década de 90, uma extensão desse movimento se firma na América Latina, quando se passa a radicalizar críticas aos resquícios do colonialismo ibérico a partir das especificidades do nosso continente. Essa mudança paradigmática, ou esse giro epistemológico, se deu em meados da década de 90, primeiro com o Grupo Latino-Americano de Estudos Subalternos e depois com o Grupo Modernidade e Colonialidade. Ambos os grupos, de forma bastante panorâmica, tiveram grande influência do marxismo latino-americano, das teorias de dependência, da filosofia da libertação, do pós-estruturalismo francês, além dos próprios estudos subalternos indianos. Edgar Blandet, Linda Alcoff, Walter Mignolo, Henrique Dussel, Aníbal Quijano, Catherine Walsh, Eliana Rodrigues, Santiago Castro Gomes, Maria Lugones são nomes que aparecem quando a gente fala de colonialidade e de decolonialidade. Em especial, o grupo Modernidade e Colonialidade, no começo dos anos 2000, focou as suas atenções no tensionamento dos modelos explicativos, dos métodos de investigação e das categorias analíticas da teoria social. O objetivo foi, digamos, a renovação crítica e utópica das ciências sociais no continente, a partir da análise dos diversos modos de opressão interseccionados, o que depois vai ser chamado de colonialidades, dos resquícios do colonialismo. Mas também eles focaram na crítica à ideia de um suposto projeto inacabado de modernidade. Nesse sentido, foi muito importante a noção de colonialidade do poder, que o sociólogo peruano Aníbal Quijano desenvolveu a partir da obra de outro intelectual peruano chamado José Carlos Mariátegui. Depois, o conceito de colonialidade do poder vai ser dilatado, para colonialidades do saber, do ser, do gênero e tantas outras. Mas o que interessa aqui é que a tese geral desses grupos é que não há modernidade sem colonialidade, né? E essa máxima, ela é desenvolvida pelo Henrique Dussel, de uma maneira muito interessante. Ele diz: a Europa se vê como superior ao resto do mundo. Essa superioridade obriga a Europa a desenvolver os mais atrasados, né, seguindo um certo imperativo categórico do progresso. O caminho desse processo civilizador, obviamente, é aquele trilhado pela Europa. Mas como que o atrasado ele se opõe à civilização
É preciso exercer uma violência ética, né, para pulverizar obstáculos da sua própria modernização. Essa violência produz algumas vítimas irremediáveis, né, mediante genocídio, escravidão, estupro, destruição ecológica, supremacia branca, epistemicídio. Então, para o europeu moderno, o atrasado carrega uma certa culpa porque ele se insurge contra esse processo civilizador. A expiação dessa culpa faz com que a modernidade se apresente como emancipadora, entre aspas, de suas vítimas e catalisadora para os colonizadores. Então, finalizando o ciclo, né, dessa lógica perversa, em razão do caráter civilizatório da modernidade europeia, consideram-se inevitáveis os sofrimentos da modernização de outros povos, né, outros povos não europeus, nada mais que efeitos colaterais do bem maior, o progresso. Então, a sociologia tem se mostrado um pouco vagarosa para se envolver com os programas pós-coloniais e decoloniais. Mas é inegável o fato que a disciplina tem apresentado alguns sinais, digamos, de revigoramento quando mobiliza esses aportes para denunciar padrões globais de produção do conhecimento. É preciso lembrar que, sob a capa de uma pretensa neutralidade e de uma universalidade imanente, o surgimento da sociologia como disciplina se deu lado a lado a discursos legitimadores de certas opções político-econômico-ideológicas que fizeram de uma experiência particular de modernidade, a europeia, o padrão global indiscutível. É esse, pelo menos, o diagnóstico de Ryan Connell, que é uma socióloga australiana, quando ela defende que a história da sociologia, ou pelo menos a sua versão europeia, desde meados do século XIX até a consolidação dos cânones, deve ser entendida sob o prisma da imposição de uma história europeia. Ou seja, para ela não há sociologia sem imperialismo. Alguns sociólogos envolvidos com os debates pós-coloniais e decoloniais têm reivindicado, então, uma postura distinta da disciplina, advogando por epistemologias que pautem, de maneira reflexiva, cumulativa e pública, essa histórica, digamos, cumplicidade entre o advento da sociologia e os interesses econômicos, políticos e espirituais europeus que formaram o imperialismo, o colonialismo e uma variedade de colonialidades no sul global. Said Alatas, Vinita Sinha, Sahir Hanaf, Jim Komaroff, Ryan Connell, Sujata Patel, Arice Tass, Julian Gould, Boaventura de Souza Santos, Maria Paula Menezes, Ramon Grossovio, Zine Magubane são nomes, digamos, relevantes nessas discussões. Para eles, decolonizar a disciplina é equalizar um pouco mais a balança da geopolítica do conhecimento. É romper com a reprodução das colonialidades e abrir espaço para formas alternativas de encarar os problemas do mundo, pautando sempre experiências de pesquisas não extrativistas. Isso requer dois exercícios da nossa parte. Primeiro, uma negociação mais cooperativa entre Sul-Sul. E segundo, a aproximação entre conhecimento acadêmico e conhecimento extra-acadêmico. Esses dois exercícios permitem que sociologias multissituadas em contextos periféricos e semiperiféricos encontrem-se, que se fundamentem a partir da tensão entre local e global, que se reinventem no acúmulo de conhecimento específico e que sejam incorporadas e multiplicadas umas às outras, através da variedade de experiências, de histórias, de emergências epistemológicas do mundo. Bom, é isso que eu tinha a dizer. Espero que tenha sido claro para vocês, e espero que vocês tenham um ótimo congresso virtual e aproveitem os demais expositores à mesa. Obrigado. Olá, você que me assiste agora, eu sou Ricardo Rigatieri, sou professor do Departamento de Sociologia e do Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais da UFBA. Nesse vídeo, eu vou falar um pouquinho sobre o Periféricas, o núcleo de estudos em teorias sociais, modernidades e colonialidades, do qual os participantes dessa mesa são membros, e depois apresentar o projeto de pesquisa vinculado a esse núcleo, ao Periféricas, que eu vou desenvolver com meus orientandos de iniciação científica entre 2020 e 2021. Bom, então, começando pelo Periféricas, ele teve como embrião o grupo de estudos Teoria Social e Colonialidade, que eu criei
no início de 2018, pouco depois da minha chegada à UFBA, com meus orientandos de iniciação científica e outros alunos interessados também no tema, né? No segundo semestre do ano passado, com a chegada do professor Lucas Amaral à UFBA, né, ele e eu pusemos então em marcha a ideia de criar um núcleo de pesquisas baseado na UFBA, mas que também se projetasse para além da UFBA. No final de 2019, então, a gente colocou no papel uma proposta para esse grupo e convidamos colegas professores, pesquisadores que já tinham completado seu doutorado e alunos de pós-graduação e de graduação que partilhavam de nossos interesses e nossas preocupações de pesquisa para formar o Periféricas, né? No momento, o núcleo, né, que é coordenado por mim e por Lucas, reúne seis outros professores de Ciências Sociais da UFBA, 12 alunos de graduação e pós-graduação da UFBA e 11 colaboradores externos, que são pesquisadores ou professores vinculados a outras instituições universitárias brasileiras, né? Os colaboradores externos fazem o Periféricas, né, um núcleo de estudos de pesquisas do Nordeste, da Bahia, né, ter já desde seu início uma amplitude nacional, de norte a sul, né, e de leste a oeste, né, do Pará ao Rio Grande do Sul e do Rio Grande do Norte ao Mato Grosso do Sul. Periféricas possui 9 grandes eixos temáticos, reunindo pesquisas teóricas e empíricas de docentes e discentes do núcleo, né? Então eu vou aqui lhes falar das linhas, né? Essas 9 grandes linhas ou eixos temáticos são: primeiro, modernidades e teoria social; segundo, releituras da teoria social brasileira; o terceiro eixo, aportes pós-coloniais, decoloniais, pós-ocidentais, teorias do Sul e teorias críticas; o quarto eixo ou linha, né, o local na produção de contra-hegemonias; quinto eixo, capitalismo, colonialidades e dependência; sexto eixo, centros, periferias e geopolíticas do conhecimento; sétimo eixo, colonialidade do poder e interseccionalidade; oitavo eixo, epistemologias feministas, antirracistas e indígenas; nono eixo, ecologia política e paradigmas alternativos. Bom, os encontros presenciais do Periféricas iam se iniciar quinzenalmente às sextas-feiras, na parte da tarde, no campo de São Lázaro, né? Mas isso na altura em que teve lugar a suspensão das aulas da UFBA por conta da pandemia. E então, em virtude de se tratar do começo, né, do início dessas reuniões do grupo, a gente decidiu não migrar para o mundo virtual e esperar o final da quarentena para a gente poder se encontrar face a face, iniciar os encontros com essa possibilidade de se encontrar face a face, né? Quem tiver interesse em participar das reuniões do grupo pode escrever para mim ou para Lucas, né, e nós colocamos o contato então na lista de e-mails do grupo, né, e assim você pode ficar sabendo das nossas atividades, certo? Bom, eu passo agora então a falar, né, também de forma breve, né, do tema da minha pesquisa atual, que vai ser desenvolvida, que está se iniciando agora para ser desenvolvida entre 2020 e 2021. O projeto de pesquisa tem como objeto, né, objetivo, investigar a articulação entre dependência, colonialidade e crises na periferia do sistema capitalista moderno, tendo como foco privilegiado o contexto latino-americano e, dentro dele, especificamente, o brasileiro, né? Bom, o filósofo alemão Walter Benjamin, ligado ao grupo que ficou conhecido como Escola de Frankfurt, escreveu nas suas célebres teses sobre a história em 1940, né, que o estado de exceção que então se vivia na Europa sob o nazismo constituía, na verdade, a regra. Então, essa é uma das colocações que está nas teses sobre a história de Benjamin e que vão ser retrabalhadas aí posteriormente, ao longo das décadas, né, depois da morte de Benjamin, nesse mesmo ano que ele escreve as teses, 1940. Bom, com essa tese, né, é uma das teses que está nas teses sobre a história, ou seja, que o estado de exceção constitui, na verdade, a regra. Com essa ideia, com essa tese, ele queria lançar a luz sobre o fato de que o nazismo,
não era resultado de um suposto desvio da civilização ocidental, mas justamente era um produto dela, né? Representando o lado sombrio, o lado sem disfarces e o lado sem peias da racionalidade capitalista, né? Max Horkheimer e Theodor Adorno, outros dois grandes expoentes da Escola de Frankfurt, vão escrever o seu livro Dialética do Esclarecimento, que é concluído em 1944, a partir dessa premissa do Walter Benjamin, né? O estado de exceção constitui, na verdade, a regra, né? Minha proposta de pesquisa, então, parte da ideia de que cabe atualizar e levar adiante essas reflexões, considerando uma dimensão que não foi, entretanto, tematizada pelos autores associados à Escola de Frankfurt, né? Qual seja o caráter colonial do sistema capitalista mundial moderno, né? Dessa maneira, então, para refletir sobre as crises na periferia do capitalismo, a tese, desculpa, mais geral do Benjamin deve, sobre o estado de exceção, deve ser, então, reformulada para os contextos periféricos, né? Pelo menos dois autores já trazem essa discussão do estado de exceção para os contextos da colônia, né? Para os contextos pós-coloniais, né? A conexão entre espaço da colônia e o estado de exceção ou situação de exceção. O primeiro autor, né, que vai pensar a conexão entre o espaço da colônia e a situação de exceção, né, é o Achille Mbembe, né, no ensaio Necropolítica. Tendo em vista então o mundo colonial, o Mbembe vai atualizar o tema do Benjamin do estado de exceção como regra, né? Eu recomendo muito aqui a leitura desse texto de Mbembe, Necropolítica. Também a socióloga Diana Wong, que é professora da Universidade da Malásia, faz algo nesse sentido quando ela coloca, né, sob uma perspectiva crítica, né, a tese do sociólogo alemão Ulrich Beck, né, sobre a sociedade de risco, né? O Beck vai denominar, né, o período que ele chama de segunda modernidade, né, ou seja, especialmente aí o século XX, né, como sendo marcado pelo risco. Ele vai dizer que a segunda modernidade é marcada pelo risco, por essa presença do risco. Ele vai chamar a sociedade da modernidade tardia, né, do século XX, né, do capitalismo industrial do século XX, de sociedade do risco, né? Bom, o Wong vai chamar atenção para o fato de que essa percepção do Beck, né, é eurocêntrica, né? Ela vai dizer que as sociedades pós-coloniais, né, tanto as colônias quanto as nações, né, que derivam, né, dessas ex-colônias, né, foram sempre sociedades de risco, né? Na medida em que nelas, né, sempre foi negado aos indivíduos e às coletividades as capacidades de criar condições estáveis para a reprodução da vida, né? Ou seja, o tema da não autonomia, né? São sociedades que não são autônomas, né? Essa proposição da Diana Wong, então, nos permite pensar as crises, né? Crises políticas, crises sociais, crises econômicas, a partir da dependência e da colonialidade, né? As sociólogas de origem indiana, Shalini Randeria e Gurmila Bambra, né, Randeria atuando aí no espaço de língua alemã da Europa e a Bambra na Inglaterra, né, frisam, né, sempre gostam de frisar nos seus textos que as colônias, né, e as suas sucessoras, as nações da periferia do capitalismo foram sempre espaços da não autonomia, né, tiveram um papel central para o desenvolvimento do capitalismo moderno, funcionando como laboratórios da modernidade, né? Mas sempre, digamos, com uma coordenação externa, né, vindo das metrópoles, certo? E no Brasil, né, a obra de cientistas sociais brasileiros, como Caio Prado Júnior, Florestan Fernandes, a Maria Silva de Carvalho Franco, né, e de teóricos da dependência, né, como Fernando Henrique Cardoso, o Rui Mauro Marini, Teotônio dos Santos e a Vânia Bambirra, né, permitiu iluminar a formação do Brasil a partir das suas raízes coloniais, né, e posteriormente, né, a partir da independência, né, seu caráter de país dependente, né. Essa é a grande contradição, né? Nações que deixam de ter o vínculo colonial, que se tornam nações independentes, né, em tese, né, continuam, né, no caso das nações da periferia do capitalismo, sendo nações dependentes, né.
Bom, mais recentemente, o Aníbal Quijano, né, sociólogo peruano que morreu há pouco tempo, né, foi, assim como esses últimos autores que eu citei, também ligado à CEPAL, no Chile, né, e também foi um teórico da dependência. O Quijano desdobra e amplia as discussões sobre dependência, né, naquilo que ele vai chamar de crítica da colonialidade, né. Para o Quijano, né, as nações independentes, né, tendo deixado para trás a relação colonial de colônia e metrópole, né, vão se transformar na periferia do sistema mundial, né, sempre periferia do capitalismo mundial moderno, continuam marcados por um padrão que ele vai chamar de padrão de colonialidade, uma relação de dependência, né, de interdependência, em primeiro lugar, para a constituição de centro e periferia, e depois dependência, né, ou ao mesmo tempo dependência da periferia em relação ao centro, né? Então, a colonialidade, né, como padrão de poder, né, para o Quijano, diz respeito à dependência econômica da periferia em relação ao centro, né, à disposição dos recursos naturais, à hierarquização da cultura, do conhecimento, né, hierarquização racial entre norte e sul globais, né, e não menos importante, diz respeito também à conformação das mentalidades, né, e da atuação econômica e política das elites dos países periféricos, né. Sendo assim, minha proposta de pesquisa parte da consideração de que as relações de dependência e colonialidade são fundamentais para explicar crises políticas, golpes de Estado, impeachments, né, lutas em torno de resultados de eleições, e guinadas conservadoras, né, ou autoritárias na periferia do capitalismo mundial, tendo em vista especialmente a América Latina, né, e de forma mais específica o caso do Brasil, né. Então, formulado em termos bem gerais, né, pode-se considerar que esses processos representam tentativas, né, de retomada de controle por parte das elites dependentes sobre a condução de processos sociais e políticos de seus países, né. Essa interpretação, então, que está no centro da minha proposta de pesquisa, segue de perto a interpretação do grupo da Escola de Frankfurt na década de 40, né, segundo o qual o nazismo, né, tem aí a função de consolidar o imperialismo e o capitalismo monopolista alemães do período, né. Essa abordagem de pesquisa, então, deve nos permitir pensar o sobressalto da vida política brasileira no século XX, né, como os golpes de Estado e, no momento atual, o chamado retorno do autoritarismo, como justamente resultado da ausência de rupturas que marcou nossa história pós-colonial, né. De forma que o retorno recorrente do autoritarismo entre nós vai servir para garantir a manutenção de relações de subordinação no plano interno, né, as hierarquias internas, e no plano externo, as hierarquias internacionais da divisão internacional do trabalho. Com isso, a gente deveria, então, interpretar, ou poderia interpretar, o caráter excepcional do momento que a gente vive agora, como, em realidade, não se tratando de um caráter excepcional, de caráter excepcional algum, né, e sim de um reforço do estado de exceção, da não autonomia e da não liberdade que a dependência e a colonialidade nos legam. Bom, eu fico por aqui com o voto de que você ou vocês aproveitem as mesas e as comunicações desse congresso virtual da UFBA, né? Envio um abraço e espero que fiquem todos bem. Olá, tudo bom? Eu sou Suei Yamamoto, eu sou professora do Departamento de Ciência Política da UFBA, sou membro também do grupo de pesquisa Periféricas, né? Então, eu queria começar minha fala agradecendo, né, o convite para participar dessa mesa virtual, que foi feito pelo Lucas Amaral de Oliveira e pelo Ricardo Pagliuso, que são coordenadores do grupo Periféricas, né? Então, estou muito feliz de participar dessa conversa, né, com vocês, ainda que a gente esteja longe, né, nesse momento de coronavírus. E eu queria hoje, né, nessa mesa, falar um pouquinho sobre uma área teórica, né, sobre uma área acadêmica. Que é chamada de ecologia política, né? Então, eu acabei me envolvendo com essa vertente
acadêmica, né, em março de 2019, no ano passado, quando a gente organizou o terceiro Congresso Latino-Americano de Ecologia Política na UFBA, né? Então, esse congresso foi feito junto com o IAC, né, FFCH, junto com o IAC, então vários professores estiveram envolvidos e eu acabei participando dessa organização e me envolvi bastante com o congresso e também com o tema da ecologia política, né? Bom, então eu queria aproveitar essa fala que vai ser curta para falar um pouquinho sobre isso, né? Então, primeiro eu queria explicar um pouquinho o que é a ecologia política, né? Então, a ecologia política é entendida comumente como um campo de conhecimento, né, que estuda os conflitos ambientais, né, que são sobretudo causados pela expansão do sistema capitalista de maneira a degradar o meio ambiente e os ecossistemas locais, né? A ecologia política também, nesse sentido, ela estuda as formas de conhecimento ou práticas sociais autóctones, né, ou alternativas que se enfrentam, então, a essa expansão do desenvolvimento capitalista, tá? A ecologia política também é entendida como uma certa teoria crítica, né? Então, uma forma de teoria crítica, nos termos até frankfurtianos, né? Do Horkheimer e do Adorno. Então, o que que significa isso? Significa que ela, diferentemente da teoria positiva, que seria aquela teoria que busca somente compreender os fenômenos da realidade, a ecologia política também tem um compromisso de crítica com relação ao desenvolvimento capitalista, e nesse sentido tem um compromisso com a emancipação, né? Tem um compromisso com a libertação dos seres humanos, né, da humanidade, das situações de dominação que são resultantes do sistema capitalista, né? Contudo, para além dessa posição vinculada à teoria crítica, a ecologia política ela também conta ela também incorpora de maneira radical a questão ambiental nas suas reflexões, né? Então, ao invés de pensar essa ideia de libertação, de emancipação, né, essa transformação social via emancipação, ecologia política ela está mais preocupada com a questão da sobrevivência, né? Ou seja, então o sistema capitalista ele é entendido não somente como o sistema que causa a opressão do ser humano, mas também como um sistema que no longo prazo gera a extinção, né, da raça humana, de certa maneira, né? Então não é só a questão da subordinação do homem, não é só a questão da autonomia do homem, mas também a sua sobrevivência, ou seja, quais são as condições de vida sustentável no país, no mundo, né? Como o homem pode ter uma perspectiva de desenvolvimento que não leve à sua destruição no longo prazo, né? Então, eu trouxe aqui uma citação do Henrique Leff, né, que é um sociólogo mexicano que teorizou muito sobre ecologia política, que diz o seguinte, né? Ele diz que a ecologia política, abre aspas, desloca o problema da abundância, da liberdade, da necessidade e da sujeição à dominação hierárquica capitalista para os imperativos da sobrevivência, né? Então, ela trata dessa modificação mesmo, dessa mudança de paradigma, né? Então, antes a gente estava querendo lidar com as desigualdades decorrentes da abundância e agora a gente está tentando lidar com a nossa necessidade de sobreviver às catástrofes ambientais, ao mundo desenvolvido capitalista que a gente está enfrentando agora, né? Bom, então, para o Leff, voltando para a citação dele, ele diz o seguinte, né? Então, a ecologia política, nesse sentido, seria uma resposta, abre aspas, ao esquecimento da natureza pela economia política, né? Então, é uma forma como a gente pode entender o pensamento marxista se atualizando, né? Incorporando essas novas preocupações com relação ao desenvolvimento capitalista, né? Então, existe uma mudança de paradigma nesse sentido, né? Ao ser crítica, a ecologia política também tem uma dimensão de prática, né?
Então, ela, para além de ser um campo do conhecimento, para além de ser uma reflexão acadêmica sobre a crise ambiental que a gente vive e as suas consequências, a ecologia política também se constitui, nas palavras do Juan Martínez Sallé, que é outro teórico da área, ela se constitui como um amplo movimento social e político pela justiça ambiental, né? Então, ela combina tanto essa parte mais acadêmica, né, que seria o estudo desses conflitos, o estudo desses processos de degradação ambiental e o estudo da resistência à degradação ambiental, com também a promoção e o apoio dos movimentos sociais que estão na linha de frente desse enfrentamento da degradação ambiental, né? Enfim, então acho que isso seria um pouco uma caracterização geral do campo da ecologia política, né? Falando um pouquinho da história dela, ela surgiu sobretudo na Inglaterra e na França, né, para pensar a questão da crise climática, né? Então, quando a crise climática ela se demonstrou como algo inescapável para a humanidade, aí nos anos 60, 70, né, a ecologia política passou a ser um campo de desenvolvimento, um campo acadêmico que se desenvolveu mais, né? Então, ela sempre teve ela disputava o debate ecológico no sentido de enfatizar como a luta contra a degradação ambiental, como a saída à crise ambiental, ela não se tratava somente de uma saída técnica ou uma saída conservacionista, ou seja, vamos salvar as florestas, vamos evitar que haja incêndio, né, vamos reciclar o lixo, né? Essa saída era política e era econômica, ou seja, para se salvar o planeta, de certa maneira, para se salvar, para se resolver a crise ambiental, para apresentar respostas à crise ambiental, o sistema capitalista tinha que ser colocado em xeque, né? A ideia de desenvolvimento capitalista era, de fato, a que causava a crise ambiental, né? Então, era necessário colocar política nas práticas da ecologia, né? Então, isso foi um primeiro diagnóstico que foi feito nesse momento, né? Contudo, né, apesar de ter essa origem europeia, né, a ecologia política ela se desenvolveu muito na América Latina, né? Então ela tem diálogos específicos com as teorias latino-americanas, né, e com o desenvolvimento das ciências sociais na América Latina, né? E eu queria falar um pouquinho disso, né, sobre a ecologia política latino-americana. Então a ecologia política ela tem muito diálogo com duas vertentes teóricas da América Latina, né? Ela tem muito diálogo com a teoria da dependência, né? E ela tem também muito diálogo com a teoria decolonial, né? Com esse grupo de estudos que a gente chama de colonialidade e modernidade, né? Que também é muito próximo, né? Ou também pode ser entendido como sucessor, né? Como filho, entre aspas, da teoria da dependência, né? Então são duas teorias que estão muito próximas e a ecologia política dialoga com essas duas vertentes, né? Do ponto de vista da teoria da dependência, né? Então falando muito brevemente dela, os autores da dependência, aí tem o Rui Mauro Marini, Fernando Henrique Cardoso das Antigas, né? O Faletto, enfim, tem uma série de autores que a gente caracteriza como teóricos da dependência. Do ponto de vista desses autores, né, o capitalismo ele gera dependência e gera subdesenvolvimento em algumas regiões, né? Então aquela ideia de que todos os países podem ser países desenvolvidos é questionada pela teoria da dependência, porque ela vai dizer, bom, essa solução, essa opção pelo desenvolvimento industrial capitalista, ela simplesmente não tá colocada para alguns países, né? Por quê? Porque o sistema capitalista depende de países periféricos e países centrais, né? Então, para o desenvolvimento econômico, esses países, alguns países precisam ser subdesenvolvidos e alguns países precisam ser industrializados, né? Senão a gente não consegue ter o desenvolvimento capitalista ocorrendo, né? Então, essa, de maneira muito genérica, a ideia, enfim, a contribuição da teoria da dependência, né?
de maneira muito esquemática. O que que a ecologia política pensa a partir disso, né? Então, ela vai entrar com uma crítica no sentido de como, a forma como os recursos da natureza são desigualmente utilizados no mundo, né? Então, alguns países se especializam, entre aspas, né? Só lhes restam essa especialidade, em extração de recursos naturais. Né? Então, alguns países eles só extraem minerais, ou eles dependem, toda a sua economia depende dessa extração de commodities, né? Ou de produtos agrícolas, enfim. E outros países não, outros países têm uma indústria tecnológica desenvolvida, então eles não dependem tanto dessa indústria extrativa, né? Então, existe uma distribuição, de certa maneira, uma distribuição desigual de degradação ambiental que é feita pelo desenvolvimento capitalista, né? Então, para além de uma desigualdade na distribuição econômica, né, dos recursos e da distribuição das benesses do sistema capitalista no mundo, a ecologia política vai identificar essa desigualdade do ponto de vista do impacto ambiental que é gerado pelo capitalismo, né? Isso é muito simples da gente exemplificar, né? Basta ver o tipo de desastre ambiental que nós temos criado pela industrialização nos países em desenvolvimento, no terceiro mundo, né, nos países do sul global, e tipo que se tem nos países mais desenvolvidos, né, os países de centro, os países do norte, né? Então, Brumadinho acontece no Brasil, não acontece na Alemanha, não acontece na França, etc., né? Bom, a outra teoria que existe muito, que a ecologia política dialoga muito, é a teoria decolonial, né? Como eu falei antes, eu imagino que outras pessoas falem um pouquinho dela aqui nessa mesa, né? Então, a teoria decolonial, ela enfatiza a forma como a modernidade, ela surgiu combinada com a colonialidade, né? Então, tudo que a gente hoje julga como moderno, desenvolvido, ele veio junto com um lado ruim, né? Com um lado negativo, né? Que impunha opressões, que impunha relações de poder hierárquicas determinadas por raça, determinadas por gênero, enfim. Então, a teoria da modernidade da colonialidade, ela combina, então, o processo de desenvolvimento capitalista, né, gerado pela modernidade, com processos de opressão que foram criados pela colonialidade, né? Nesse sentido, né, essa teoria, ela identifica que existe uma colonialidade, né, que marca os seres modernos, né, do mundo, nas suas relações de poder, nas suas relações de saber e nas suas relações de estar, de ser no mundo, né, nas suas cosmovisões. Então, nós somos constituídos como seres que vemos, atuamos, vivemos com marcas, né, da colonialidade na gente, né? Nesse sentido, a teoria decolonial, ela enfatiza muito a importância de epistemologias distintas da racionalidade capitalista moderna, né? No sentido de buscar soluções, né, que garantam a sobrevivência humana frente aos desgastes do mundo capitalista moderno, né? Então, a ecologia política, ela tem muito diálogo com essa perspectiva, né? Essa ênfase na busca de epistemologias diferentes, né? Então, o Henrique Leff, ele vai contrapor, por exemplo, a racionalidade moderna contemporânea, capitalista, pela racionalidade ambiental, que seria justamente uma racionalidade que prioriza a vida sustentável na Terra, não o desenvolvimento econômico causado pelo capitalismo, né? E, nesse sentido, a América Latina também oferece uma série de movimentos sociais que são muito dinâmicos, né? E que resistiram a essa racionalidade capitalista, como os movimentos indígenas, como os movimentos quilombolas, como os movimentos urbanos, né, que trazem muito dessa resistência popular secular, né, da América Latina, né? Então, um dos exemplos que é muito utilizado é o ideal de viver bem, por exemplo, né, que é um ideal que tem sido levantado por vários movimentos sociais da América Latina
e que é tido como uma herança, né, que vem dos povos indígenas da América Latina, né? Tanto que a gente tem palavras em Aymara, tem palavras em Guarani para se referir ao viver bem, né? Então, esse ideal de vida em comum, ele se contrapõe ao ideal de progresso e desenvolvimento contínuo do capitalismo, né? Então, é um pouco esse panorama que eu queria dar com relação à ecologia política. Vou encerrando por aqui, porque eu acho que eu já terminei meu tempo, mas muito obrigada, obrigada pelo convite e obrigada porque as pessoas que estão assistindo a gente agora, tá bom? Tchau, tchau, até mais. Olá, pessoal. Meu nome é Ana Rodrigues. Eu sou professora do Departamento de Sociologia da UFBA. Gostaria, em primeiro lugar, de parabenizar a UFBA por essa iniciativa de criar um espaço de discussão e de integração da nossa comunidade nesse momento de pandemia. E gostaria também de agradecer aos coordenadores do Núcleo de Estudos Teorias Sociais, Modernidades e Colonialidades, pela oportunidade de participar dessa mesa e de discutir junto com os demais colegas que também integram o núcleo. A investigação que eu venho desenvolvendo no âmbito da discussão proposta pelo Periféricas se insere na linha de pesquisa Releituras da Teoria Social Brasileira. A ideia dessa linha de pesquisa é discutir as contribuições teóricas de nosso campo acadêmico, pensar sua posição na circulação de ideias e, particularmente, como pensar como a nossa produção teórica se relaciona ou pode ser relacionada com um movimento intelectual mais amplo de crítica aos fundamentos eurocêntricos das ciências sociais que vem ganhando destaque nas últimas décadas. Na América Latina, esse debate ganhou corpo, sobretudo, com a criação do Grupo Latino-Americano de Estudos Subalternos nos anos 90 e, posteriormente, com o Grupo Modernidade e Colonialidade, voltados à análise da relação entre modernidade e colonialidade a partir da história do continente latino-americano. No entanto, como observa Luciana Balestrin, há uma ausência de discussão com e sobre o Brasil, e mesmo a ausência de participação de intelectuais brasileiros e brasileiras no interior desses grupos. E essa discussão, ela permitiria pensar as especificidades assumidas pela colonização brasileira, que constituiu a mais duradoura empreitada colonial europeia. Então, nesse sentido, um dos desafios dessa linha de pesquisa é justamente a de pensar as possíveis relações, convergências e divergências entre a produção teórica brasileira e a crítica pós-colonial e decolonial. Então, uma possível convergência que pode ser destacada é o estado de permanente reflexão que marca nosso campo intelectual desde o momento de sua institucionalização sobre o significado das trocas e da cooperação intelectual entre as ciências sociais brasileiras e estrangeiras. Então, apesar do nosso campo intelectual ter se constituído sob forte influência dos chamados centros de produção teórica, situados na Europa e nos Estados Unidos, as ciências sociais brasileiras sempre refletiram sobre o desafio de se apropriar de teorias sociais e ideais normativos produzidos em contextos intelectuais e socioempíricos distintos. Então, nosso campo intelectual, ele foi marcado por intensos debates, nos quais se refletia sobre o estatuto periférico da teoria social brasileira na circulação internacional de ideias. Então, nesse sentido, sempre houve uma forte preocupação por parte de alguns de nossos intelectuais em garantir certa autonomia intelectual e de não restringir a nossa produção teórica à condição de mero laboratório destinado a retroalimentar teorias sociais produzidas alhures com estudos empíricos. Então, nesse sentido, também sempre houve uma forte intenção de produzir teorias e conceitos dotados de propriedades universalizantes a partir da periferia,
e particularmente do Brasil. Uma das contribuições que a teoria social brasileira tem a dar a esse campo de estudos é a forma crítica e original como se apropria das teorias sociais produzidas nos países centrais, revelando suas limitações teóricas e empíricas para dar conta da diversidade de configurações socio-históricas e dos padrões de comportamento e relações observados nos países da periferia. Então, é nessa perspectiva que diversos conceitos e teorias sociais têm sido discutidos, reformulados e reconstruídos no campo acadêmico nacional, como é o caso das teorias hegemônicas da modernidade, que têm sido constantemente criticadas, alargadas e flexibilizadas para dar conta do caráter variável, processual e contingente assumido pela modernização nos mais diferentes contextos empíricos, observados tanto nos países centrais quanto nos países periféricos. Então, se essa discussão se coloca de modo mais sistemático em nossa produção teórica recente, ela também pode ser observada em momentos anteriores de nossa história intelectual. Então, nesse sentido, a releitura da teoria social brasileira permite destacar elementos de crítica colonial em diferentes momentos de nossa produção teórica, bem como afinidades eletivas com pensadores periféricos e reflexões críticas sobre o caráter assumido pela modernidade na periferia do capitalismo. Então, dentro desse eixo de pesquisa, minha análise tem se dedicado particularmente à releitura de Florestan Fernandes. Eu acho que é um momento oportuno para retornarmos à releitura de Florestan Fernandes, por pelo menos dois motivos. Um deles é que em 2020 nós comemoramos o centenário de nascimento do autor. E o outro é justamente por se tratar de um intelectual profundamente comprometido com a democracia brasileira e com a superação das desigualdades sociais, no momento em que esses problemas se mostram prementes. Então, minha pesquisa se dedica à investigação da contribuição teórica do autor à análise das classes sociais, que permanece pouco discutida e reconhecida, tanto no campo acadêmico nacional quanto no plano internacional. Então, Florestan foi um dos protagonistas do primeiro debate teórico sobre classes no Brasil, que ocorreu ainda nos anos 40. E ele propôs nesse debate uma abordagem teórico-metodológica muito sofisticada, constituída a partir de uma síntese original das principais contribuições legadas pelos clássicos da sociologia, pela teoria marxista e pela antropologia cultural. Então, já nesse texto dos anos 40, é possível observar uma concepção sintética das classes sociais, que envolve dimensões objetivas e subjetivas, sincrônicas e diacrônicas, e uma conceituação suficientemente flexível para dar conta das variações assumidas pelo processo de desenvolvimento do capitalismo em suas diversas manifestações histórico-sociais. No entanto, sua elaboração teórica das classes permanece pouco discutida, e o autor é reconhecido no campo acadêmico nacional, sobretudo como um teórico objetivista, macroestrutural, cujo modelo teórico teria conferido pouca importância à análise da cultura e da dimensão subjetiva da classe social. Então, mesmo quando a gente pensa na produção teórica posterior do autor, que é resultante de sucessivas atualizações, é possível observar contribuições significativas à análise sociológica das classes sociais. Então, quando ele se debruça sobre a análise do desenvolvimento do capitalismo e da organização em classes nos países da periferia. Em sua análise, o autor revela as limitações da sociologia da modernização e da noção de sistema, tal como produzidas nos países centrais, e propõe novos conceitos e interpretações, como é o caso da noção de capitalismo dependente. Então, com essa noção, Florestan Fernandes propõe uma verdadeira rotação ótica na análise sociológica,
destacando que a análise do desenvolvimento e da dinâmica de classes deve considerar elementos internos e externos à sociedade, já que esse fenômeno extrapola as fronteiras nacionais, tanto no centro quanto na periferia do capitalismo. Então, desse modo, não é possível analisar o desenvolvimento dos países centrais sem considerar o papel assumido pela apropriação colonial no processo de acumulação originária do capital, como foi descrito por Marx. De outro lado, a sociedade brasileira, ela emerge na história moderna como parte da expansão do mundo ocidental. Desse modo, observa-se o desenvolvimento de um tipo de capitalismo dependente, que termina por reforçar o legado colonial ao invés de liquidá-lo, favorecendo a imbricação de elementos arcaicos e modernos, como condição normal e estrutural do desenvolvimento nos países periféricos. Ou seja, para Florestan não se trata de um mero resíduo histórico, mas de uma condição inerente ao capitalismo dependente, com o consequente agravamento da concentração, da monopolização da renda, do prestígio e do poder político pelas elites nacionais. Mas nem por isso o autor nega o caráter moderno das sociedades periféricas, como a brasileira, nem a sua organização em classes. Pelo contrário, Florestan vai problematizar as formulações dos clássicos da disciplina, mostrando que nas condições do capitalismo dependente, nem as forças produtivas se expandem até sua eficácia máxima, como previa Marx, nem o mercado atua como agência exclusiva de classificação e nem se universaliza um princípio de solidariedade para o conjunto da sociedade, tal como descrito por Durkheim. Então, já que na periferia a escravidão, a colonização e o desenvolvimento de um capitalismo dependente imprime suas marcas nos processos de classificação social e integração à sociedade de classes. Então, nessa perspectiva, Florestan Fernandes vai questionar a necessária relação entre desenvolvimento e sociedade de classes, bem como a suposta conexão universal entre desenvolvimento e democracia, inerente às teorias da modernização hegemônicas. E vai revelar um padrão de dominação autocrática nos países da periferia. Então, para Florestan, não se trata apenas de retificar essas teorias, mas de propor novos construtos teóricos capazes de suportar maior variação empírica. Então, a partir dessa breve exposição, é possível perceber a importância de retornar à leitura de intelectuais brasileiros e brasileiras, como é o caso de Florestan Fernandes, numa chave mais abrangente, investigando suas contribuições para a teoria social contemporânea e, particularmente, para a análise da relação entre modernidade e colonialidade. Então, essa discussão permite inserir a teoria social brasileira numa abordagem transnacional das ciências sociais, orientada para a elaboração de construtos teóricos capazes de apreender a complexidade da existência social contemporânea, que está sujeita a processos e transformações que transcendem as fronteiras nacionais e que são atravessadas por relações de poder e dominação. Então, eu espero que a gente possa discutir essas questões em breve, no espaço promovido pelo Núcleo de Estudos e também nas salas de aula. Obrigada. Vou tentar refletir um pouco sobre a pandemia e as implicações para as teorias pós-coloniais ou decoloniais. Na questão das teorias pós-coloniais, a questão colonial e a relação assimétrica entre nações do norte global em relação ao sul global são bastante importantes. O que está se desenhando na questão do sistema mundo agora, com a pandemia, é de que a China está assumindo um protagonismo do ponto de vista da dominação econômica que antes estava sob o primado dos Estados Unidos, né? É uma tendência que vem se desenvolvendo
há mais ou menos 10 anos e que agora culmina com a ascensão da China como a nova economia dominante no sistema mundo. As implicações disso não são tão claras ainda, porque a China até hoje não tem tido um destaque no que tange à invasão de outros países, né? A China nunca fez isso, a China apenas tem uma relação de dominação interna, mas não externa, né? Segundo, a China também não se preocupou com a questão da dominação cultural. Não há China Way of Life, como havia antigamente, né? Os Estados Unidos proliferava-se como um modo de vida americano como sendo superior, isso a China não está fazendo, não faz, né? Então, assim, não há, do ponto de vista da China, nenhuma perspectiva de impor o seu modo de visão cultural do mundo, certo? Dito isso, a grande novidade, então, para as teorias pós-coloniais é que há a ascensão de uma nova economia dominante no mundo, que se trata, obviamente, da ascensão da China, algo que já vinha se desenhando, mas que com a pandemia tem ficado cada vez mais claro. Primeiro ponto. Segundo ponto, a pandemia se tornou algo internacional por causa de uma discussão que é importante nas ciências sociais, que é a ascensão do processo de globalização que vem ocorrendo já há mais, sei lá, de 500 anos, mas que nos últimos anos se ampliaram, né? Então a globalização foi tornou possível a intensificação das relações econômicas e culturais, e com isso também o vírus pôde se propagar de uma forma nunca vista antes na história, né? A gente teve pestes, outras pestes, a peste negra na Idade Média, como também a gripe espanhola, mas todos esses tipos dessas pandemias, essas epidemias, elas não conseguiram se proliferar como está acontecendo agora. Então, a globalização é importante para a proliferação dessa pandemia no cenário mundial. Terceiro aspecto é que, em que pese todos os avanços da medicina, nós continuamos com uma forma bem clássica de resolver o problema da pandemia, que é o isolamento social. Ele existe desde a época de Jesus Cristo, antes disso foi utilizado na Idade Média e continua sendo utilizado porque a medicina não conseguiu, em pouco tempo, nenhuma resposta. Isso põe um pouco em dúvida todas as teorias mais evolucionistas, né, de que haveria um grande avanço na medicina, né? A medicina não se mostrou como se ela tivesse resposta para todos os problemas. Muito pelo contrário, parece que a nossa relação clássica, né, que tanto defendida principalmente pelos aborígenas na América Latina, é de uma boa relação de cultura com da natureza com o ser humano, né, uma melhor relação. Essa relação se daria melhor tendo uma relação em que não há um domínio extensivo do ser humano sobre a natureza, e o isolamento pode bem fazer parte desse tipo de relação que não é agressiva ao ser humano e também não é agressiva à natureza, né? Então, assim, tem se percebido em muitos cenários do mundo que a poluição e outras formas de destruição da natureza têm se tornado mais obsoletas em função de que o ser humano passou a agredir menos a natureza justamente na época do isolamento, né? Então, o que eu queria dizer para vocês é que nós, na teoria pós-colonial, não acreditamos tanto nesse processo no processo de evolução da história, né? E na evolução de todas as ciências num patamar jamais visto, e o que a gente vê agora é que a forma mais clássica, mais eficaz de tratamento da pandemia é justamente o isolamento, algo que vem sendo feito há muito tempo na história da humanidade. Então, esse é o terceiro ponto que eu queria destacar. E também gostaria de destacar um quarto ponto que eu acho fundamental, é que parece que o nosso modelo de civilização chamado cidade, visto por muitos da sociologia, sociologia da modernidade, né? A clássica de Parsons e outros autores, como a superior à relação à, né, a cidade como algo superior em relação ao campo. Até hoje ainda a gente utiliza esse tipo de raciocínio na medida em que a gente faz
a gente faz estudos opondo campo-cidade, e mais ou menos os indicadores todos sempre indicam que a cidade possui indicadores superiores ao campo. Isso indiretamente dá a ideia de que cidade é uma forma superior de civilização e o campo seria ainda uma forma clássica, atrasada, inferior, né? Fazendo uma dicotomia que tanto é rechaçada pelas teorias mais pós-coloniais, tanto aqui como da África, como também da Ásia. Então, essa pandemia mostra que o rural tem sido mais eficaz, né? Tem muitos amigos meus europeus, seja na França ou na Alemanha, falando do retorno ao rural como uma forma de se esquivar desses problemas advindos de uma pandemia que não se sabe bem quando é que vai passar. Mas o fato é que ela atinge muito menos as populações do interior do que as populações de grandes cidades, né? No caso do Brasil é muito claro, né? As grandes cidades são as mais afetadas, principalmente as capitais, são muito afetadas por essa pandemia. Então, como uma possível, não estou dizendo uma solução, né? Mas como uma das respostas a esse mundo civilizado, temos retornado à clássica sugestão dos aborígenes latino-americanos de uma melhor relação entre ser humano e natureza, e essa melhor relação se daria justamente ao retorno a processos civilizatórios que ocorrem no interior, na natureza, com uma relação de menor dominação do ser humano sobre a natureza e uma relação de mais harmonia com a natureza. Isso é bastante perceptível, né? Parece que os europeus têm tomado um pouco à frente esse processo, e parece que para muitos está muito visível, né? De que esse modelo de civilização que a gente tem agora é um modelo totalmente incondizente com as práticas em que se há uma relação mais próxima entre o ser humano com a natureza. Então, talvez um dos achados interessantes para essa pandemia seja a tentativa que se pode fazer na dita civilização humana de buscar uma maior relação entre a natureza e o ser humano, uma relação que não seja de tanto de dominação, mas de convívio mais pacífico e harmônico entre nós e a natureza. E isso se daria através do retorno às formas mais clássicas, mais tradicionais e talvez mais civilizatórias, né, em que a natureza não é vista como algo a ser dominado, mas a natureza passa a ser vista como um objeto de interação entre o ser humano e a mesma, né, e o objetivo seria, de fato, preservar a natureza. Chama a atenção nesse cenário bastante, né, que do ponto de vista da segurança alimentar, os Estados Unidos é o país que mais é afetado pela pandemia, e isso se justifica em grande medida pelos péssimos hábitos alimentares que boa parte dos cidadãos daquele país possui, né? E a gente é conhecido aqui o American Way of Life, que significa também a Coca-Cola, como símbolo, o hambúrguer e a batata frita, etc, etc. Todos os tipos de alimentos que possuem né, são todos processados, industrializados e que têm causado uma série de doenças. E eu acho que a proliferação maior do coronavírus nos Estados Unidos é um pouco fruto desse tipo de transformação industrial dos nossos produtos alimentícios, que tem causado muitas doenças, e essas doenças também são chaves para que o coronavírus consiga se proliferar. Então, assim, minha expectativa é de que no futuro próximo a gente possa fazer isso que principalmente os movimentos aborígenes da América Latina têm enfatizado tanto, da gente procurar uma relação mais dialógica, mais harmônica entre ser humano e natureza, e a produção de alimentos que seja mais natural, com menos pesticidas, inseticidas, agrotóxicos e toda espécie de veneno, né? Uma relação de fato mais harmônica entre a natureza e o ser humano. Olá, eu sou
Vitória Espinheira, professora da UFBA, da área de ciência política e um pouco de sociologia também. E o tema que nós ficamos de apresentar foi sobre a dominação e as desigualdades, né, na ótica da teoria colonial e também não só da colonialidade como da democracia, né? Nós vamos, na verdade, apresentar uma síntese de um texto, né, que está servindo de base para uma investigação que será realizada, que busca compreender a temporalidade e a modernidade e a globalização no âmbito dos estudos da colonialidade, né? Então, a nossa preocupação é realizar um paralelo, né, de uma pesquisa que envolva o estudo das abordagens teóricas do sistema democrático, e nós pensamos sempre colocar as categorias dominação e emancipação, a de igualdade e desigualdade, e também, principalmente, observando os elementos que vão envolvendo a globalização planetária, né? Nesse sentido, nós queremos destacar a questão da formação de crenças e também o papel da tecnologia. Achamos que esse tema é um tema muito caro à contemporaneidade, né? O tema que envolve modernidade, conflito, dominação, igualdade, liberdade, e dentro dele com o um enfoque do feminismo, etnia, classe social no capitalismo. Sem deixar claro o formato do Estado liberal. Quer dizer, nós consideramos que a globalização coloca hoje diversos desafios, né? Então, esses diversos desafios vão aparecendo e nós precisamos colaborar para a compreensão do pós-colonialismo. Então, entender a globalização hoje, né, o local e o global, e também consideramos que exige numa investigação a compreensão, principalmente, né, do que seria a ideia de dominação. Então, a dominação, nós gostamos muito de uma síntese que o professor Jessé e Bourdieu fazem em relação à ideia de dominação como uma neutralidade invisível. Acho que isso é importante. A neutralidade invisível, que, segundo, né, o que Jessé coloca, para ser fiel, ela só é possível num contexto democrático, ou seja, de igualdade formal. Incrível. Mas é a dominação, ela pressupõe um antecedente que é a igualdade no plano da lei, no plano de jure. Então, nesse sentido, é importante que a gente perceba esse aspecto do subliminar, né? Para entender o fenômeno da dominação numa sociedade tão desigual, Jessé traz Bourdieu, que compreende sempre que a dominação parte de um conjunto sempre de modos de vida, de valores introjetados que vão sempre hierarquizar e interpenetrar o mundo, né? São ações automatizadas, questões morais, culturais da sociedade que não são e não só o aspecto, claro, central econômico, mas eu digo central porque esses aspectos estão hoje caminhando cada vez mais fortemente com o aspecto do econômico. Então, nesse sentido, é importante que o exercício da autoridade, que compreendamos, ele sempre é assimétrico, desculpe, onde está presente sempre o controle dos recursos materiais e simbólicos. E aí nós percebemos o quanto é importante entender esses aspectos materiais e simbólicos quando se trabalha na questão dos colonizados. Temos um livro que não era para deixar aqui, que é um livro de dois alemães da Universidade de Constança. Jonge
Ian, o nome dos dois, de cada um. Eles colocam sempre, e aí eles lançam mão também de uma citação de Naples, que é que a produção do sujeito colonial em qualquer sociedade sempre ocorre por um processo de revolução ao nível da consciência, que começa com o contato da a civilização expansiva, né, no caso dele, a ocidental. Eles também defendem que o Estado colonial emprega o direito, né, como sempre como instrumento para assegurar a dominação, que acaba levando sempre à judicialização das relações sociais. E, de fato, ele a lei e a ordem, aí o Quijano fecha com essa observação, a lei e a ordem está sempre em toda parte, né, que seria o instrumento de dominação que defende sempre uma hierarquia estabelecida. Então, o colonialismo interno mantém esse instrumento, mas é interessante, como o Quijano também observa, mas esses padrões vão se alterando, né? E aí nós também temos de entender hoje no Brasil, nessa realidade, principalmente nesse momento agora dessa pandemia e o possível pós-pandemia, trazer algumas informações que são caras, algumas são muito caras e outras não, caras no sentido de uma informação boa, que está circulando aí na imprensa, principalmente na imprensa inglesa, que é a questão de Amsterdã e o estudo que foi encomendado na Universidade Oxford, que Amsterdã realmente ela quer, baseada num estudo mais aprofundado e na experiência da vice-prefeita, que é ela que está à frente disso, que ela quer, num cenário de pós-pandemia, principalmente, fazer algo que ela já vinha avaliando em relação à democracia, né? Ao capitalismo. O capitalismo, como chegou a dizer um ex-dirigente de direita, né? Que foi o Sarkozy, que dizia que o laissez-faire, n'est pas, ce n'est pas. Bom, o laissez-faire não é mais possível. C'est fini, ele dizia, é c'est fini. Bom, então ela coloca dentro desse ethos contrário. Aí é que está, contrário à economia, aí nós vamos tentar, ao capitalismo, nós vamos tentar ver se realmente seria contrário, né? Porque, na verdade, é interessante que tem um estudioso que ele tem uma perspectiva mais de esquerda, da leitura da vida, do mundo, que ele diz o seguinte, que existem muitas alternativas. Mas ele sempre mostra a questão da adjetivação em relação à negação. Não é bem uma negação do capitalismo, né? É como se é um novo sistema, mas sempre com um verbo, né? Reforma do capitalismo, revisão, o neocapitalismo. Não é a ideia do anticapitalismo, como, por exemplo, já há alguns anos, ao menos que a gente lembre, 2 anos, para cá, sempre tem aquela bandeira do anticapitalismo com a ótica também neoliberal, né? Então, nesse sentido, me parece que dá uma ideia, um fôlego, mas é interessante essa observação que esse estudioso faz sobre todos esses livros, propostas que estão surgindo. Mas é interessante falar, de qualquer maneira, que o princípio dessa proposta é que é necessário acabar, terminar com uma chamada, um consumo e uma economia predatória, né? E aí seria também importantíssimo garantir sempre as condições de vida num quadro que envolve sempre, para qualquer pessoa, lá claro, do país, alimento, água potável, ela fala, um certo nível de moradia, que tenha saneamento, energia, quer dizer, água potável, né? Educação e saúde garantida, igualdade de gênero e a renda, e além da renda, a voz política. Quer dizer, nesse sentido,
é assim animador, né? Porque ela traz categorias importantíssimas que vão se aproximando de uma democracia realmente necessária, que é a democracia substantiva. Bom, mas aí nós temos um outro aspecto para entender esse quadro de otimismo. É que o Estado, se ele não tiver um peso muito grande, um papel central, o que é que vai acontecer? Ora, o modelo liberal, ele não, quer dizer, ele sempre tem um chamamento à ideia de nação, mas ele, eu diria, a consequência de um Estado liberal, desculpa, que eu estou com um pouquinho de calor, a consequência natural do Estado liberal, do modelo liberal, seria sempre a ideia de que ele pertence, ele faz parte de algo comum, ou seja, a uma nação. Mas a interpelação feita sempre é no dia a dia a quê? Que o neoliberalismo faz, que é o indivíduo isolado. Então, essa identidade nacional precisa ser construída. E ela vai ser construída de uma maneira artificial, né? Artificial, quer dizer, vai ser construída de uma forma, aí vem o global e o local. Por exemplo, se nós falarmos no Brasil de hoje, a ideia de nação e do nacionalismo utilizada para interpelar principalmente o dirigente atual, né? Ele interpela para ele e ele tenta, claro, fazer esse chamamento, né? Então, para ele é o que está dando certo, ele está sempre orientado para quê? Para o norte, né? E a colonialidade do poder, ela se desenvolve, né, de diferentes formas conforme o destinatário do discurso. Então, ao afirmar que o brasileiro, diz o presidente, né, atual, que o brasileiro é forte, que ele mergulha no esgoto e nada acontece, nada se contamina, ele não se contamina facilmente, ele é um discurso dirigido sempre a quê? A uma camada da população, que é um chamamento que ele está tentando criar para se incluir na nação, mas excluída do consumo. É uma forma de interpelação que se faz para o excluído e voltada para a dominação, um chamamento dessa identidade distinta e utilizada pela burguesia, né? Que ela usa camisas da seleção, bandeiras brasileiras, numa identificação de um Brasil, claro, que é inatingível para a maioria. Então, aí eu me lembrei também que eu acho que merece destaque o modelo das elites brasileiras, que sempre me chamou muita atenção da relação com os Estados Unidos, e principalmente esses moradores da Barra, da Tijuca, essa faixa, que a relação com os Estados Unidos. Imagine, chegando a emular, né, alguns signos com uma réplica no seu bairro da Estátua da Liberdade, né, na Barra da Tijuca, né? Então, hoje a gente pode dizer que a elite no poder é uma paródia, né, aos Estados Unidos. E também massacrou, que também massacrou os negros e os índios. Mas acho que é importante, sempre eu gosto de me referir, quando nós nos referimos à ideia da tolerância na América, no capitalismo, né? Que as pessoas dizem, mas é onde se tolera, né? Diferente de um país de esquerda. Então, é importante, gosto muito, que é o Herbert Marcuse. Herbert Marcuse foi um grande estudioso, que inclusive era uma grande referência para o movimento estudantil da década de 68. E ele os estudos dele são bastante interessantes, e ele fala sobre o que se pratica, na verdade, isso ele falou em 68, né? Que o que se pratica hoje como tolerância serve, entre aspas, serve em suas mais eficazes manifestações à causa da opressão. Ou seja, toleram-se políticas, condições e modo de conduta que não deviam ser admitidos porque impedem só. É que não destrói as oportunidades de criação de uma vida sem medo e sem miséria. A tolerância, para ele, ela é determinada e definida pelas desigualdades institucionais. E isso é muito repetido pelos estudiosos, como Michel Wasi, que estudou os Estados Unidos, né?
e os imigrantes dos Estados Unidos, e ele realmente confirma todas essas máximas, essas conclusões de Herbert Marcuse. Então, ele quer mostrar que a tolerância, né, nessa desigualdade institucional, ela é definida pela estrutura, claro, de classe, é uma tolerância viciada, a tolerância não partidária, que ele discorda, porque sempre se diz a tolerância não é partidária, ela é abstrata, ela é pura, para ele significa sempre um compromisso com um status quo repressivo. Então, Marcuse apresenta como alternativa contra esse estado de coisas uma prática, soa até mal, né, de tolerância discriminatória. Discriminatória, o que ele quer dizer é que vai se colocar de frente, que é uma tolerância que existe dentro de uma desigualdade institucional. Então, existe o sempre desigual. Então, as transformações, ainda no escrito que ele fez, no pós-escrito, porque ele escreveu sobre a tolerância, um livro, e depois, não sei se foi a tolerância pura e outra tolerância repressiva. E depois escreveu, junto com mais dois autores, o de 1968, que foi o chamado pós-escrito, que ele mostra o seguinte: as transformações da sociedade democráticas adiantadas, ele mostra que isso é a tolerância é um chamamento muito forte nas sociedades democráticas mais adiantadas, elas solaparam as bases do liberalismo econômico e político. Alteraram também a função liberal da tolerância. Então, nesse sentido, eu acho que nós queremos levantar no nosso estudo, né, na nossa pesquisa, alguns dados para compreender como é que se dá na atualidade esses aspectos que envolvem também uma temporalidade, e essa temporalidade atualizada, né, que foi referida por Férez em relação aos Estados Unidos, um levantamento muito muito objetivo, muito rico, né, em relação a como os Estados Unidos via numa atemporalidade, uma temporalidade diferente da dele, como ele projetava os brasileiros, os latinos, desculpe, os latinos. Quer dizer, isso então envolve um estudo também dessa relação centro e periferia. Bom, eu vou finalizar, nós temos um tempo que eu acho que já está acabando. Acho que o tema da nação também não se pode perder de vista, né? Ele sempre tem de ser compreendido como um chamamento para uma identidade nacional, que nós já vimos que num capitalismo, né, ele não pode ser feito, a não ser que você faça que nem nos governos militares, né, que é sempre, como foi o caso do Brasil, o chamamento sempre, e da Argentina, chamamento sempre do outro, né, do inimigo, estava no exterior, não estava internamente, estava fora, diferente do de agora, que o inimigo está dentro, né, que é o inimigo comunista, o inimigo petralha. Então, nesse sentido, se criou o nós e o eles interno, mas o comportamento, mais que isso, não faz criar uma ideia de nação. Então, o opositor antes era só o estrangeiro. E aí eu me lembro sempre, não posso deixar de falar, nesse tema da nação, o Otto Bauer. Otto Bauer é um estudioso marxista que ele acha que você só pode conseguir um chamamento de nação se houver um projeto comum. E fica a questão: no capitalismo é possível um projeto comum? Acaba aqui. Obrigada.